Outra patologia muito comum associada a pacientes com HIV é a neurossífilis. Também já falei em outras aulas, em outros slides, em outros vídeos, tanto no canal do YouTube como no Instagram e Facebook. Entretanto, de uma maneira diferente, com uma outra visão, comento aqui com vocês. A neurossífilis, ela tem uma evolução, como todos sabem, secundária e terciária. Quando nós estamos diante de uma evolução secundária, nós temos 4 a 6 semanas após a lesão do cancro. Essa manifestação neurológica, então, ocorre numa fase secundária a partir de 4 a 6 semanas. Já na fase terciária da patologia, pode levar meses ou anos do primeiro contato e da infecção por sífilis. Os principais sintomas, e alguns deles são bastante genéricos, como febre, queda do estado geral, o rash, que é bastante comum na primária, a evolução na secundária e terciária para processos desmielinizantes que confundem com a doença autoimune chamada esclerose múltipla e também quadros demenciais que confundem com Alzheimer fazem com que a sífilis seja uma das infecções mais complexas no entendimento tanto clínico, laboratorial como de diagnóstico diferencial. Por isso, o líquor é tão importante para o entendimento da circunstância dos sintomas para a patologia. Nós temos à disposição no líquor testes treponêmicos e não treponêmicos. Aqui vale uma mensagem diferente, talvez, que eu falei em outros vídeos que eu comentei com vocês em lives, que eu comentei com vocês já em aulas. Nós temos a VDRL e nós temos o FTABS. Coloco aqui a comparação dos testes treponêmicos e não treponêmicos, tanto para o líquor como para o sangue. Nós temos várias controvérsias bibliográficas. Primeiro, nós temos que entender que o VDRL, ele é um bom marcador no sistema nervoso central, caso dê positivo, indicando, obviamente, dentro de um quadro suspeito, a neurossífilis. Já o FTABS, muitos trabalhos colocam que, mesmo com o tratamento, pode ficar a presença de alguns títulos de anticorpos, como IgG e muito raramente IgM, circulando no sistema, no espaço subaracnoideu, no líquor. E aí, assim como há um raciocínio no sangue, há um raciocínio para cicatriz sorológica. Essa controvérsia é bastante interessante. Por conta de, na minha experiência, a cicatriz serológica não vale para o líquor, não vale para o sistema nervoso central. Nós não devemos ter anticorpos, por mais que esse paciente já tenha feito um tratamento 2, 3, por às vezes 1 ano, há memória imunológica circulando no líquor. Não devemos. O que corrobora com essa situação é a essa ponderação, melhor, é a utilização do Heiberg-Grama com uma avaliação sangue-líquor dos quocientes de IgG e dos quocientes de albumina, avaliando se nós temos uma quebra de barreira e uma síntese intratecal real no sistema nervoso central. Somente nessas condições nós poderemos realmente avaliar essas questões ligadas ao FTA-ABS, IgG e IgM de uma maneira fidedigna. Lembremos que o Heiberg-Grama é um normograma idealizado pelo professor Dr. Hans-Otto Heiber, onde utiliza cálculos matemáticos para avaliação da quebra de barreira e da síntese intratecal das classes de anticorpos. Muito utilizado mundialmente, muito consolidado, ele pode trazer provas cabais em relação à síntese intratecal, ou seja, no momento que há a síntese intratecal, a ativação da doença, mesmo que latente e não esteja causando nenhum sintoma, mas
há um outro caminho a ser seguido do que deixar esse paciente para uma revisão, às vezes, de 6 meses ou 1 ano. Então, a importância da associação de técnicas associadas à avaliação do quociente de GG, quociente de albumina e, dependendo do quociente de GM do FTABS, faz com que essas controvérsias que envolvem sangue e líquor sejam superadas pela fidelização do resultado a partir do Heber-Grammer.